the balance of the boat. You feel sick, go outside of the boat, not inside. The most important, enjoy, have fun. Now it's good. Hey, the sound. Fascista sei fumoso. Summertime, I like shopping center inside. Yay! Angelica, olha, agora passei-me com o Dino. Passei-me com o Dino agora. Olha como era a pessoa lá. Sabes que é isso? Brinca com a ferramenta. Mas você acha que é uma guerra? Você acha que é uma guerra? Que horas estão?